Leonce, lei da elasticidade. Essa é boa. Essa lei, inclusive nós temos um teste que mede em que nível você está nessa lei. A lei da elasticidade, de uma certa forma, ela mede o quanto você está disposto a acessar o contraditório como regra de vida e não negar o contraditório como regra de vida. Uma pessoa elástica, que tem essa característica avançada, madura, ela acessa o contraditório, mesmo que seja contraditório. Okay? Ela não nega o contraditório só porque é contraditório. A elasticidade é quando a curiosidade é mais forte do que a resistência. Okay? Eu posso ter uma religião completamente diferente da sua, eu ainda assim tenho que ler o seu livro. Por quê? Porque isso é ser elástico. Ser elástico não significa ser flexível só. Eu estico o elástico e depois eu volto para cá se eu quiser. Ok? Agora, se eu esticar o elástico, eu posso soltar aqui e mudar completamente a posição do elástico. Elástico é a capacidade que eu tenho de acessar algo que eu não concordo, para depois desse acesso chegar a alguma conclusão. O não elástico, ele já bate de frente sem nunca ter acessado aquele conteúdo. Não basta mais. A gente tem que ter uma elasticidade muito grande na nossa vidinha. Isso é muito importante. Desenvolver elasticidade é mais do que relevante no século XXI. E a gente explica isso com muita clareza. O vídeo é muito didático, né? Esclarecedor. É muito didático isso aqui. E no livro a gente fala de muitas coisas importantes e conecta com muitas coisas também no livro. Essa é a lei número 11, né, mano? É sim. Lei número 11. Ok. Sim.